Que isso? Renasceu aí também? Eu tô renascendo, tô até com calor. Meu Deus, aqui, ó. É, não tem jeito, né? Eu começo com uma peça e tiro, que eu sou um biscoiteiro, mas assim, realmente deu calor. Você amassa... Assim, é por isso que a inspiração é minha fave, entendeu? Vocês estão me entendendo? Vocês estão me entendendo? Ó, um beijo, BeHive, tá bom? Todos os BeHive que estão assistindo aí, ó. Tamo junto, é isso aí. Não, e você, além de maravilhosa, eu sei que, tipo assim, agora a gente celebrando o mês do orgulho, você é um exemplo de coragem, né? De força. E eu sei que vários fãs compartilham com você histórias que, de superação e também que te inspiram. Tem alguma história de fã que te inspirou e mudou a sua vida, assim? As histórias de amor costumam me pegar muito forte, seja o amor afetivo, por exemplo, viramos um casal por sua causa, e isso vai desde casais hétero, casais lésbicos, casais gays, enfim, isso acontece muito e eu acho muito fofo, tipo, você é o nosso gosto em comum. Quanto ao amor afetivo, amor, amor fraternal, amor de família, quando eu mexo na estrutura familiar, eu acho muito legal, tipo, se seu fã melhorou minha relação com meu pai, com a minha mãe, porque eles veem você, eles gostam de você, então isso traz uma noção de aceitação diferente pra minha casa. Quando tem a ver com essa pegada de, tipo assim, amor, e que eu promovo amor entre as pessoas, isso me pega muito. É, também me pega muito quando o assunto é família, porque eu sou muito próximo da minha mãe, do meu pai. Uhum. E aí, minha mãe agora na internet, ela tá influência, ela. E aí, às vezes, a mensagem chega por ela, assim. Teve uma que mexeu muito comigo, que foi sobre o relacionamento de um menino que ele é homoafetivo, ele tinha um namorado, e aí ele começou... Ele tinha medo de se assumir, mas ele se assumiu, ele conversou e falou que é muito da história minha com a minha mãe, deu força pra ele, e hoje a família dele é muito próxima dele também, e isso acabou inspirando muito ele. Essas histórias, elas servem muito como um motivo pra você, um motivo a mais, né? Pra você continuar, pra você ver que você tá no caminho, que é muito importante as coisas que a gente faz, as músicas que a gente canta, porque toca de outro ponto pra outras pessoas, sabe? A gente funciona como um gás, né? Quase como se fosse um combustível mesmo, pra continuar. E falando isso, em caminhos, falando em tudo isso, em sonhos, você fez uma temporada linda aqui no TVZ. Fiz. Eu tô só começando aqui. Eu preciso de umas dicas, assim, porque você, todo mundo sabe que é melhor no que faz. Agora eu quero ser também, porque eu sou virginiano, eu preciso assim, eu erro um negocinho, eu já fico, meu Deus, acabou minha carreira. As dicas da Teacher Glória. Eu acho que a primeira coisa que eu quis fazer, que eu, assim como você, eu tenho essa brisa de, sou apresentadora. Agora, eu também. Vou fazer uma coisa bem de apresentadora. Aí na hora eu falei, eu quero fazer aquela mãozinha bem de jornalismo da Globo, que é a mão de espera. Eu amo essa mão aqui, ó. E faz assim, ó. Isso passa uma credibilidade, eu posso não saber a menor coisa que eu tô fazendo, gente. Parou com o apoio na frente e assim, ó, repousou levemente o dedo sobre a outra mão. Ó! Oh! Que credibilidade de apresentação. Tudo bem, tá pra muito além disso. Eu acho que o grande desafio, sabe o que é? Ouvir coisas no ponto e continuar operando na vida, respondendo, interagindo. É, tipo que acontece bastante. Geralmente é nessa hora aqui da mãozinha que tá um caos acontecendo no seu fone e você tá assim. Você está gritando, você está gritando. Aí a gente fica, tá tudo bem, gente, Brasil. É isso. Com o tempo vai ficando meio que normal. Aí meu Deus, ela vai me pegar lá fora, agora ferrou.